tudo bem? Hoje falaremos da conversão. Mas para entender o que é conversão, é preciso compreender antes a tragédia do ser humano. São Paulo diz, escrevendo aos Efésios capítulo 2, versículo 3, que todos nós andávamos nos desejos de nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira. Essa era a trágica situação do homem, pecador por natureza, mau, egoísta, incapaz de fazer a vontade de Deus e especialista em disfarçar, fingir e aparentar. Davi disse o seguinte: alienam-se os ímpios desde a madre, andam errados desde que nasceram proferindo mentiras. Isso está em Salmo 58:3. Para entender melhor isto, precisamos compreender o que é o pecado. São João 3:4 diz: todo aquele que vive pecando infringe também a lei, porque o pecado é transgressão da lei. Quer dizer que o pecado, antes de ser transgressão da lei, é outra coisa, por isso diz, infringe também a lei. Finalmente, o pecado também é a transgressão da lei. Mas, o que é pecado? Acima de tudo, e em primeiro lugar, pecado é nascer e viver afastado de Deus, separado de Deus. Porque o homem vive separado, então, pratica todas as coisas erradas da vida. Veja agora o que Paulo diz quando escreve aos Gálatas, capítulo 5, versículos 19 a 23. Ele diz aí que as obras da carne são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizades, contendas, iras, dissensões, ciúmes, invejas, bebedices, orgias, etc, etc. Tudo isso, diz ele, é fruto da carne, fruto do pecado. Agora, ele acrescenta que os frutos do Espírito são amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão. Perceba o seguinte: as obras da carne são frutos, resultados. Isso acontece em consequência de viver em pecado. O ser humano não é pecador porque mata. Ele mata porque é pecador. Se ele não fosse pecador, ele não mataria. O problema do homem não é só roubar, matar ou adulterar. Tudo isso é fruto do seu problema. Seu verdadeiro problema é ser um pecador, ou seja, ter nascido e viver separado de Deus. Pensemos um pouco em dois personagens bíblicos: o jovem rico e Nicodemos. Agora, pensando neles, responda: pode alguém estar separado de Deus e, apesar disso, viver uma vida de aparente obediência? O jovem rico obedecia, Nicodemos obedecia, eles cumpriam os mandamentos, guardavam a lei, tudo isso, mas não estavam convertidos, estavam separados de Deus. Faço outra pergunta, mais ainda: pode alguém sozinho mudar sua conduta autenticamente? Jeremias, ele responde com uma pergunta. Diz assim: pode o etíope mudar a cor da sua pele? Amigo querido, o homem sozinho está perdido. Mas veja a promessa de Deus em 2 de Pedro, capítulo 1, verso 4. Nós seremos, diz ele, participantes da natureza divina. Quer dizer que, apesar de termos nascido pecadores, Deus pode mudar a nossa natureza. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo é nascido de Deus, diz São João. Então, nós nascemos maus, egoístas, pecadores, e com um pouco de moralismo, de força de vontade, podemos até fingir, aparentar que está tudo bem, que nossa vida mudou. Mas se nosso coração não mudou, tudo é casca, somente por fora. E Jesus não quer isso de você. Ele não quer que você se una simplesmente a uma igreja, se batize lá e já é cristão. Não! Muda seu comportamento por fora, mas seu coração, sua mente está tudo cheio de lixo. Esse não é o plano de Deus.
Ele quer mudar o ser completamente. O que acontece depois da conversão? Paulo diz que somos feitos novas criaturas. Não é maravilhoso? Criaturas novas. As coisas velhas passaram. Ah, querido, se você quer ser cristão, não comece querendo mudar seu comportamento. Comece indo a Jesus e pedindo: Senhor, muda meu coração, arranca de meu ser o coração de pedra e me dá um coração de carne. Muda minha mente, muda minha natureza. Ensina-me a obedecer. Porque só quando Jesus faça isso na sua vida, você será um cristão autêntico e verdadeiro. Que Deus o abençoe. Se meu louvor exige entrega, eu quero entregar. Quem sabe o que de mais precioso houver, se mesmo a vida me pedir, que Deus me ajude.